Olha só o que Deus vai te dizer neste momento. Deus fala assim para você: filho, filha, levanta a cabeça. Porque o cenário que te viram saindo com a cabeça baixa vão te ver com a cabeça erguida. O cenário que te viram endividado vão te ver restaurado à vida financeira. O cenário que te viram com a vida sentimental infeliz vão te ver restaurado. O cenário que te viram passando por enfermidade, doenças, vão te ver uma pessoa saudável, com saúde. Namashu, namashu, namanai. Você não chegou aqui em vão e nem por acaso. Você chegou até aqui porque Deus te trouxe até aqui. Você não chegou aqui nesse dia por acaso. Deus te chamou e você ouviu a voz dele e você chegou até aqui. E ele fala assim pra você: é nesse cenário aí, filho. Namashu, namanai. Nesse cenário que muitos não chegou até você. Nesse cenário que muitos resultados negativos chegou até você. Nesse cenário que muitas vozes negativas chegou até você. Nesse cenário que muitas lágrimas caiu. Nesse cenário que muitas vezes teve motivo de desistir. Nesse cenário que muitas vezes você pensou em parar tudo. É nesse cenário que eu estou trazendo para a tua vida. Deus está falando com alguém. Estou trazendo para a tua vida uma grande bênção. E vai mudar tudo. Namashui, namanai. Vai mudar tudo. Que você vai respirar e você vai dizer: meu Deus estava comigo. Meu Deus me viu. O meu Deus me assistiu. Não é hora de parar. Não é hora de baixar a cabeça. Não é hora de desistir. Não é hora de voltar para trás. Não é hora de descansar. Não é hora de dar um tempo, não. Não é hora de pensar um pouco e parar. É hora de prosseguir. É hora de se levantar. É hora de você continuar lutando. É hora de você acreditar no sonho. É hora de você acreditar nesse projeto. É hora de você acreditar, queridos. Pedro tinha um grande projeto, uma grande pesca. Ele tinha no coração uma grande pesca. Porque nós nunca sonhamos pequeno, queridos. Por mais que nós falamos: ah, não, eu sou pequenininho. Não, lá dentro do coração você sonha grande. Porque Deus fala pra mim. Lá dentro do coração nós sonhamos grande. Nós não somos feitos para sonhar pequeno, não. Nós não somos feitos para acreditar em coisas pequenas. Nós não fomos feitos para acreditar e ficar enfermo sempre, ficar infeliz sempre. Não, nós temos dentro do coração de ser feliz, de ser curado, de ser abençoado, de ser restaurado, porque nós somos filhos de Deus. E Pedro, que dentro do coração dele, ele tinha um projeto de uma grande pesca naquele dia. E ele saiu para pescar durante a noite toda ali sonhando, acreditando. Essa noite representa os nossos projetos, representa o nosso sonho, representa aquilo que nós temos no coração. Mas ele não pescou nada. Talvez quando ele saiu de casa ele não falou: Deus, vai comigo, Deus me abençoe. Ele foi porque ele sabia pescar. Ele foi porque era a profissão dele. Mas lá não conseguiu pescar nada. Não tinha peixe naquele rio, não tinha nada. A noite toda ele ali não tinha nada. Voltou frustrado na manhã seguinte. Mas na manhã seguinte Jesus estava lá. Na manhã Jesus está lá. Jesus assistiu tua noite, que não aconteceu nada aí nesse lugar. Deus assistiu essas noites de choro, que não aconteceu nada. Deus assistiu esses dias tristes, que não aconteceu nada. Mas lá no amanhã teu, ele está lá te esperando e falando: no lugar que estive chorando, você vai voltar sorrindo, quanto na tua vitória, tua bênção. No lugar, ali na beira da praia, quando chegaram, olharam para ele frustrado, ali lavando as redes. Jesus não olhou para ele como alguém que perdeu. Jesus olhou para ele que alguém estava próximo de uma grande bênção. Estava próximo a uma grande conquista. E Jesus falou para ele: pega o teu barco, tua rede, nós vamos voltar para o mar. Aleluias, aleluias, aleluias. Mas agora eu vou com você. Agora estou indo com você. Agora eu estou indo dando direção. Agora estou indo abrindo tua visão. Agora estou indo com você. Deus fala para você: filho, eu estou indo abrindo tua visão. Estou indo dando direção. Estou indo dando sabedoria. As coisas vão começar a acontecer. As coisas vão acontecer. E Pedro falou para Jesus: Jesus, mestre, a noite toda eu não pesquei nada. Ele quer dizer: Senhor, eu lutei tanto, tanto, não aconteceu nada. Eu sonhei tanto, não aconteceu nada. Senhor, eu acreditei tanto, não aconteceu nada. Mas porque o Senhor está falando, vou de novo, vou tentar de novo. E obedeceu a voz de Jesus. E a Bíblia fala que quando chegar lá no meio do mar, Jesus falou para ele: pode lançar a rede, porque agora eu estou aqui. Agora estou atraindo a bênção para você. Agora estou chamando a bênção para você. Agora estou chamando a cura. Agora estou chamando a porta aberta. Agora estou chamando restauração aí na vida sentimental. Agora estou restaurando a tua vida espiritual, o teu ministério. Estou restaurando. Pode jogar a rede. E ele jogou a rede.
Ele jogou a rede, tinha muito peixe, tinha muitos peixes. Onde que parecia que não tinha nada, tinha muitos peixes. Chegava até quase romper a rede. E quando ele tava voltando, ele deu sinal para os barcos, fala: venha, porque a bênção é tão grande. Eu quero abençoar vocês também. Quero falar algo para você. Jesus está aí com você nesse barco. Jesus está voltando com você nesse barco. Algo grande vai acontecer na tua vida. Vai ser mudança grande, vai mudar tudo, da humilhação para a honra, da enfermidade para a cura. Jesus está indo com você agora, do desprezo, não vai ter desprezo mais, não vai ter humilhação, mas eu creio na palavra de Deus, eu creio no que Deus está mandando te dizer nesse dia. Eu quero ler para você no Evangelho de Lucas 5, nós vamos ler no 5. E respondeu Simão, disse-lhe: mestre, havendo trabalhado toda a noite, nada apanhamos, mas sobre a tua palavra lançarei a rede. Então fizeram assim e colheram tão grande quantidade de peixe que corrompia. Que rompe a rede. Faz então, amado Deus de poder e graça, em nome de Jesus, eu abençoo essa pessoa grande, é a bênção chegando na tua vida, e você vai contar um grande testemunho. Amém? Deus abençoe a tua vida.